vou contar as horas. Espero que passe logo. Nunca pensei que esse dia ia chegar. Mas é por uma boa causa. Na escola da vida, estamos todos matriculados. E o mestre é o tempo. Mas tudo que vai volta. Logo, logo volta. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Bom, agora é só deixar meu bar pronto, né? Porque novas histórias virão. Tu foi um funcionário assim, melhor que tive até hoje. Não tem pra nada. Bom, enquanto não chega quinta-feira, o negócio é eu e tomando meu Danone. Bem geladinho. Mas tu vai voltar. Sei que tu vai voltar. Não perca, nesta quinta-feira, o último episódio da primeira temporada da Migué Série. E não se preocupem, Juvenas, que a segunda temporada vai voltar logo, logo e bem mais melhor que a primeira. Bem mais melhor, goleiro? Existe bem mais melhor. Como? Mas eu sou bem mais melhor que tu, né? Tua reserva segura. Isso, bem mais melhor. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde... Migué a série. Original Boleto.